Sol da justiça, estás passando por momentos difíceis, eu sei. A solidão cravou uma flecha no teu peito e a angústia conseguiu arrumar um cantinho para se alojar em tua alma. As noites parecem não ter mais estrelas e ficaram mais escuras e frias do que o habitual. E a vida que outrora fora tão clara e límpida, de repente tornou-se um novelo cheio de nós. Mas tu sabes que mesmo diante de tantos percalços, deves prosseguir tua caminhada, procurando ignorar as péssimas condições de alguns pontos da estrada, crendo que mais adiante surgirão trechos planos e pavimentados, porque Cristo, o teu condutor, prometeu que estaria contigo e que sempre te abriria caminhos novos, direcionando-te aos mais promissores horizontes. Jamais deixes de orar e clamares. Tuas preces não cairão no silêncio de um buraco negro no espaço, tão menos se perderão na momentânea confusão dos teus pensamentos e no agito deste mundo que parece não querer que te refaças para, enfim, retornares à normalidade da vida. Hoje, sinto o Senhor ungindo os meus lábios, visitando e tomando o meu coração para te dizer que esta flecha chamada solidão está sendo arrancada do teu peito e que a angústia que te perturba a alma cederá lugar à paz. A paz vinda dos céus, a paz que excede a todo o entendimento, a paz de Deus. Tuas noites voltarão a ter estrelas e serão lindas e perfeitamente iluminadas por elas, e o manto da misericórdia divina te protegerá e aquecerá. E creias, todas as tuas manhãs serão banhadas pelo sol da justiça, fazendo com que não mais te exponhas às derrotas e à morte, mas para a vida, e te posiciones nos campos de batalha como um valente soldado de Cristo, para conquistares as mais belas e extraordinárias vitórias.